ótimo. Legal. Pra balançar. Tá gravando no meu? Já. Bom, olá pessoal. Hoje nós estamos aqui no Aconchego de Luz com essas duas beldades. Nós vamos conversar um pouquinho sobre voluntariado, sobre amizade e novas maneiras de se relacionar. Quero apresentar para vocês Luz e... como você quer ser chamada? Cris ou... Carla. Então, Luz e Carla, que vão conversar um pouquinho da experiência que elas tiveram inicialmente com o voluntariado do World Packers. E a partir disso surgiu uma grande amizade e outras possibilidades, que é justamente sobre isso que nós vamos falar. Bom, como vocês se conheceram, gente? Aí eu não me lembro, porque foi em vidas muito passadas, então eu não me lembro exatamente quando foi, como foi. Mas o reencontro foi quando eu estava lá na sua casa, em julho. Ah, é? Cheguei aqui, ela já estava aqui. Que ela... Veio através do World Packers, né? Isso. A Duda estava aqui na época. Então, vamos conversar um pouquinho primeiro, né? O que, que é o World Packers e que jeito que eles trabalham, Luz? Que você, que já tem mais experiência disso, podia contar pra gente, né? O World Packers é um site de voluntariados que funciona no mundo todo. Por isso que eu recebo voluntários de várias partes do mundo, né? E a pessoa se cadastra, paga $50 por ano, e a gente faz o cadastro também, o anfitrião. É bem burocrático, porque tem umas exigências. Criterioso, né? É, criterioso. Para eles aprovarem, tem que estar tudo certinho dentro dos conformes dele. E aí a pessoa vai, procura, né, onde ela quer ir. E depois que ela acha, aí a gente começa, eu explico o que eu quero, ela explica o que ela sabe fazer, e aí a gente troca mensagens, e aí a partir daí, então, a gente vê se aceita um ou outro ou não. Uhum. Legal. Aí marca a data. Então, a Carla, né, que veio lá de Campinas, sim, já tinha uma certa experiência com voluntariado antes de vir para cá. Já. Né? E aí eu queria que você falasse como é que foi essa experiência anterior, né? E o que te motivou a escolher aqui o Aconchego de Luz? Tá. Quando eu comecei a fazer voluntariado, foi uma fase da minha vida em que nada estava fazendo muito sentido. Eu tinha uma empresa e tenho um filho de 17 anos, era casado, cachorros, casa... gato, tudo. Só que nada estava fazendo muito sentido para mim. Então eu estava sentindo um vazio muito grande naquela época. Faz quanto tempo isso? Foi na pandemia. No meião da pandemia. Bem no meio da pandemia. E era uma época também que eu tinha acabado de mudar de casa, estava com algumas mudanças na vida e eu não estava compreendendo o porquê que eu estava sentindo tudo aquilo. E aí comecei a tomar remédio para dormir, porque eu já não dormia mais. Meio com estado depressivo. Estado depressivo, Rivotril também eu tomava. Tomava vários remédios. E aí eu falei, nossa, eu tenho que procurar alguma coisa que preencha esse vazio. E assim, eu nunca pensei... Na minha vida, realmente, eu sempre olhava para a vida dos outros e não olhava para mim. E aquela insatisfação me fez olhar. Eu falei, putz, o que eu estou sentindo? Eu comecei a me questionar. E aí apareceu no Google. Apareceu. Era incrível. Apareceu no Google. Eu estava procurando voluntariado para a casa de velhinho. Lar de velhinhos, contadora de histórias. Eu falei, eu acho que essas coisas vão me ajudar. Eu ajudar os outros. Vai me ajudar. Eu sou muito emocionada a falar disso. Uhum. E aí, procurando no Google, veio World Packers. Assim, eu coloquei voluntariados, né, próximos. E veio lá a palavra World Packers. Eu nunca tinha ouvido falar. E eu comecei a ler. E estava falando desse programa de voluntariado, onde você procurava as coisas afins
que você gostasse, aquilo que te interessava. Então, eu procurei pela plataforma do Worldpackers sítios, centro holístico, coisas que agregassem a esse meu conhecimento, ao meu conhecer. Eu falei, eu quero me conhecer. Você já estava percebendo que você estava numa busca de autoconhecimento? Já. Cursos e livros, né, Corpo? E livros. Ah, então, além dos remédios, você já estava fazendo terapia, ou buscando vivências? Mas foi tudo na mesma época, foi tudo muito paralelo. Comigo aconteceu um boom. Uhum. Porque quando eu notei que eu existia... Boa. Quando eu fui obrigada a virar o canhão, o olhar para mim, eu falei, não, eu preciso de ajuda e eu vou me ajudar. Aí eu comecei com terapia, fazia terapia online, me ajudou muito a terapia. Mas mesmo assim, eu não conseguia, nesse meu quebra-cabeça todo bagunçado, estava difícil eu colocar as peças, sabe? Uhum. Conectar as peças uma com a outra. Então, o que que eu fiz? Eu comecei a tirar as peças que eu não gostava, que eu achava que não encaixava no meu quebra-cabeça. Ah, eu não gosto disso. Tá. Mas como é que eu vou resolver? Eu não posso só fugir a vida inteira. Então, eu comecei a me questionar muito. E comecei a fazer o voluntariado. Meti o pé na estrada, larguei tudo. A empresa ficou com meu ex-marido, que é um grande parceiro meu. Eu tenho uma amizade gigante com ele. Uma consideração mesmo. Foram 25 anos e eu falo. Ele cresceu comigo, então se tornou um grande amigo. E falei, gente, eu praticamente fugi, porque eu estava muito angustiada na época. Mas você fugiu, mas você não chutou o pau da barraca, você deixou organizado atrás para não cair o mundo e desabar para eles. Não foi muito não, Chico. Não? Não. Então você não chutou o pau da barraca mesmo. Quando eu percebi que eu existia, eu corri. Mas você deixou os bichos aos cuidados? Sim. A preocupação dela é os filho, bichos, né? Filho, não, com tudo. Deixei. Que tipo, chutar o pau da barraca é jogar os bichos na rua e o filho também. Então. Não é bem isso. Ela deixou, sim, uma certa organização. Então, é isso que eu entendi, que você deixou mais ou menos organizado para não haver choro e ranger de dentes, nem isso. Nada. Isso. Mas, como qualquer rompimento de contrato, que eu acredito que isso não é fácil. São contratos, não é fácil e há conflitos. Claro. Né? Legal. Mas eu decidi focar na minha vida e deixar os conflitos para o universo fluírem assim como eu. E comecei a voluntariar. E o primeiro foi em Nazaré Uniluz. Onde eu tive a oportunidade de fazer muitas meditações, porque lá é um lugar de meditação, lá é um lugar mais silencioso. E eu amei. Meu coração vibrou. Meu coração vibrou quando eu cheguei lá e eu percebi, pô, eu tô no caminho certo. Tô sentindo uma alegria. Porque quando a gente tá... Quando eu tava perdida, eu não sentia mais nada. Sabe, podia vir com, sei lá, um carro zero, assim, pra mim. Não tinha mais sentimento. Não tinha. Não significava nada. Não. E aí, eu comecei a sentir de novo. Então, eu falei, cara, meu GPS tá funcionando. Opa, conectou alguma coisa aqui. O GPS começou a funcionar. E aí, eu comecei a ir mesmo atrás de outros voluntariados. Sítio, centro holístico... E eu pensava, eu quero experienciar para poder falar o que eu gosto e o que eu não gosto. Eu olhei aquilo e como parecia uma página em branco. Eu falei, agora eu vou experienciar, mesmo que pareça ser ruim no começo. Não, não quero. Eu sempre me perguntava, por que que eu não quero? Se eu nem tentei ainda. Então eu me dava permissão, eu comecei a conversar comigo. Não, eu me permito. E o voluntariado aqui do Aconchego de Luz... Peraí, mas você tá indo muito rápido, mas tudo bem, você vai voltar depois, vai. Vou, porque eu quero falar nesse voluntariado, tá, né? Quer que eu saia?
Não, fica, corpo. Você vai ver o vídeo depois, não adianta nada. Eu tô nada. Brincando. O que é que foi que aconteceu? No WordPackers, na plataforma, é como se fosse um catálogo. Como se fosse um Tinder. Você vai passando e escolhendo. Isso, exatamente. Você vai passando e escolhendo. Tem vários lugares, você vai passando e escolhendo. E toda vez eu parava, desde o primeiro. Desde o primeiro. Eu parava o olhar no aconchego de luz. Desde a primeira vez? Desde a primeira vez. Desde a primeira vez. Sabe por que eu não vim? Na primeira vez... Eu vou falar, porque eu queria lugares bem perto da minha casa. Porque como era novo pra mim e eu tinha voltar, aquela, né, insegurança, eu pensava... Mais fácil de voltar. Eu posso voltar. E aqui era mais longe, dava 2 horas. Eu falei, não, esse eu deixo pra depois. Olha como que é a mente, né? E eu fui pra Nazaré. Tá, mas aí toda vez que eu olhava o catálogo, terminou, um voluntariado vinha. Conchego de luz. Aí eu olhei a mensagem, né? Se você sentiu o chamado... Fala a mensagem, corpo. Tem isso no seu? Tem. Lord Packers. Ah. Se você está vendo essa mensagem, é porque as montanhas te escolheram. Olha, eu sinto esse calafrio até agora. Belezinha. Eu fico emocionada mesmo, porque... É do caralho você sentir isso, assim, sabe? Essa emoção forte, né? Perdão, gente, o palavreado, mas foi num sentido bom. E aí, essa frase mexeu comigo. E aí, depois do quarto voluntariado... eu tenho que contar uma história. Eu tava no quarto voluntariado, em Ibiúna. Se um dia ele assistir, ele vai saber. E aí eu conheci um menino chamado Matheus, mesmo nome do meu filho. E já me conectei com ele. E a gente trabalhava muito em dupla, porque era serviço de roça, de agrofloresta, era pesado, né? Então a gente sempre estava em dupla, em grupos, né? E eu comecei a conversar muito com ele. E ele começou a me contar dos voluntariados dele. Olha só! Matheus, eu vou pegar ainda uma foto dele, a gente vai achar e você vai lembrar. Aí ele falou assim pra mim, poxa, eu fui num... Surgindo a conversa, eu fui num voluntariado transformador em socorro. Eu falei, em socorro? Onde? Ele falou assim, chamar aconchego de luz. Na hora, eu peguei meu celular e mostrei pra ele se era aquele. Ele falou, quem será que... Um magrinho que veio com a namorada dele. Com a Érica? Eu não sei o nome da namorada porque ela não tava nesse. Provavelmente é com a Érica, então. Mas ele veio com a namorada. Moreno, cabelinho bem curto. Ele veio 2 vezes já com a Érica fazer o voluntariado. E aí foi muito legal porque ele falou assim, olha... Você vai sabendo assim, ó. É trabalho pesado também, que nem esse aqui de roça. E assim, ela tem um jeito único. Ele contando. Eu cheguei lá e no começo eu estranhei e nem gostei, sabe? Ele falou do pasto, tem que limpar o pasto. Eu não entendia por que ele falou. Mas depois, ele é uma bruxa. Ele falou assim. Que bonitinho. Um cheiro, Matheus. Um cheiro. E ele começou a falar de tudo que ele tinha vivenciado, de transformação mesmo. Eu comecei a olhar as coisas de outra forma. Eu vi a importância de limpar, de fazer isso, de fazer aquilo que eu não entendia. E eu falei, nossa, é isso que eu tô buscando, transformação. Ele, então você vai gostar de lá. Tá, voltei pra casa, fiquei acho que mais 1 mês na minha casa, só que eu não aguentava mais ficar, porque o meu GPS eu voltava, tipo assim, recalculando a rota. Adorei. Ai, que demais. Ele não me deixava quieta. Não deixou sem paz. Recalculando, você tá na rota errada, recalcula.
E olha, vim parar aqui. E aí, gente, é incrível. Quando eu cheguei, eu parei o carro bem aqui, assim, né, no estacionamento. E eu fui abrir a porta, Fula, Akemi e Shiva. E eu fechei a porta de novo, porque eu tava assustada, né? Eu falei, ai, os cachorros devem me morder. Eu tava morrendo de medo de tudo, né? Aí comecei a gritar a Duda. Duda! Duda, nem conhecia, né? Aí ela, desce, mano, eles não mordem. E o primeiro lugar que ela me levou foi no santuário. A gente nem subiu, que eu parei aqui, a gente já. Ela vem aqui, quer te mostrar um lugar. Um cheiro, mana. Um cheiro. Duda, querida. Espécie está honrando o seu legado de passar para os outros voluntários a experiência fantástica desse lugar. Gratidão. Nossa, eu me emociono. E eu também, né? Porque nós duas somos É. a chorona do aconchego. A gente vive. Acho que todo Gente, dia a gente chora um pouquinho, né? todo dia. A gente lava os olhos. Escuta, vamos É. explicar que nessa época, né, a Lu estava cuidando de mim lá em São Francisco e quem recebeu você Sim. foi uma outra voluntária que estava desempenhando o papel da Luz aqui, né? Isso, a Duda. Isso, a Que Duda. você conheceu no Sim, primeiro vídeo. claro, eu lembro sempre dela. A Duda, aquela mulher corajosa, forte, poderosa que E estava aqui e feliz. feliz. É, ela é. É. E aí, cheguei e eu fiquei maravilhada. Fiquei maravilhada, assim. Era só o que eu sentia. Ela mesmo falou: curte, mano, aproveita. Que ela viu, assim, como eu tava maravilhada. Só que eu não conhecia a corpo, não sabia nada da luz, nada. A corpo é ela, né? É, ela não conhecia eu, né? A corpo. Elas se chamam de corpo. A gente, Corpos aqui. corpos e manas. Ai, ai. Eu não sabia nada, não sabia de vídeo, nada. Eu vim pelo Worldpackers. Você nem conhecia, você nem tinha visto nada. Eu nem sabia, Você veio não, pela intuição, como você pela disse. intuição. E a Duda falava assim pra mim, ai, ela faz uns vídeos. Pra mim era tipo assim, TikTok, sabe? E eu nem tchum, né? Não passava pela minha cabeça. Mas peraí, você tinha alguma expectativa no fundinho lá da sua mente, do seu tinha alguma expectativa? Aprender, eu sempre. Eu já tinha colocado essa missão na cabeça, né? Aprender. Eu sei que eu tenho que aprender, eu sei. Aprender fora e dentro. E sempre dentro. Sempre dentro. É, sempre dentro. Sempre dentro. E aí sai para fora, né? Exato. Mas é, Legal. eu percebi essa sacada em mim. Era uma orientação que já tinha, sabe? E aí, de repente, chegou essa mulher na minha vida. Esse furacão, assim, com Esse uma holofote. energia. Chegou como um vendaval. Nossa! E aí eu já falei, nossa! Eu me senti impactada. Me senti impactada. Eu não sabia assim o que era. E era um misto. Era um misto assim. Sabe aquela coisa? Quando é muito forte, você tem medo de chegar muito perto, medo de conversar. Eu tava cheia de medo. Então era muito medo, assim, mas ela me atraía. Sim. Que belezinha! Ela me atraía. E eu ficava doidinha com tudo isso, né? Porque eu falava, nossa, que é esse monte de sentimento para quem não estava sentindo praticamente nada, né? Começou a borbulhar. E eu fiquei apavorada, gente. Fiquei apavorada. Falei, Pensou em nossa. escapar? Tipo assim, será que eu vou dar conta? Será que eu vou conseguir? Aí começou aquele monte de medo, né? Só que aí eu olhei pra Duda e falei, mano, se ela tá conseguindo, E já é a segunda e já vez? é a segunda Não pode ser tão vez, terrível. eu vou me permitir conseguir. Legal. E aí eu vou deixar ela contar essa parte, porque aí eu fui viajar bem na primeira semana. Eu voltei pra casa, pra
para poder organizar umas coisas, ver meu filho, né? Uhum. E falei com ela, tal, que eu ia precisar aquele fim de semana voltar para casa. Isso na primeira semana que a gente se conheceu, sim, né? E aí conta, corpo. Contar o quê? Como que foi a primeira semana? Como que você me percebeu? O que você sentiu, assim? Eu, quando cheguei da sua casa, era de manhã ainda, né? Não era nem 9 horas, eu já tava aqui. Aí eu olhei a Carla, tava a Duda, o John tava aqui também, tomando café. E a Carla tava sentada, eu olhei pra ela, pensei, meu Deus, o que que essa mulher sensacional de linda tá fazendo aqui? Eu falei, aqueles cabelos, eu já quero cuidar dos cabelos dela. Já pensei, falei, já quero cuidar dos cabelos. O que que ela tá fazendo aqui, né? E esse foi o primeiro pensamento. E aí, eu sou muito crítica, né? Meio que eu não gosto de injustiça. E naquele momento, eu entendi depois, mas naquele momento eu cheguei, o John tava tomando café, tava mexendo com as coisas no pasto, depois veio tomar café, e a Duda tava na cozinha fazendo bolo, lidando com as coisas do almoço, fazendo um monte de coisa, e a Carla tava sentada no sofá, observando e não fazendo nada. Pronto. Aí eu falei assim, essa menina não vai dar certo aqui não, porque todos trabalhando e ela sentada no sofá. E aí depois ela deu uma saída, acho que ela desceu aqui, e eu falei assim, Duda, como que ela é? Aí a Duda falou assim, é boa. Eu falei, mas como que ela é boa? Você tá aqui cheio de coisa fazendo e ela não tá te ajudando? Ela falou, calma, porque ela tá meio que nervosa. Ela quer te conhecer, quer saber como que é as coisas e tal. Eu falei, mas você não ensinou? Ela falou, do meu jeito, não do seu. Então é melhor você explicar do seu jeito. Eu falei, então já vou fazer um teste. Já fiz um checklist das coisas que tinha que fazer e dei um trabalho pra ela que eu achava que ela não ia dar conta de fazer. Eu falei, se ela dá conta desse trabalho aqui, então é porque ela é uma pessoa... Porque eu não tava vendo proatividade nela, sabe? Uhum. E daí eu falei assim, Carla, eu ainda chamava ela de Carla. Era mesmo? Era só chamava Carla. Ela de Carla. Falei, Carla, tem um serviço pra você lá na casinha. Vai lá fazer pra mim. Vim, expliquei, deixei ela subir. Falei, Duda, vai ser a prova. E aí... Quando deu 15 minutos depois, ela subiu. Eu falei, mas eu te dei um trabalho, você não vai fazer? Ela falou, não, eu já acabei. Eu falei, o quê? Ela falou, sim, eu já acabei. Eu falei, posso ver? Ela falou, pode, vai lá ver se faltar alguma coisa. E eu vim, ela tinha feito todo o trabalho. Tinha feito perfeito, tá certinho, não deixou faltar nada. Ou seja, ela cumpriu com esmero a tarefa que eu dei para ela. Daí eu falei, eu acho que essa menina, se eu der uma lapidada, ela vai ficar muito boa. E, porque eu senti que, na verdade, ela estava perdida. Não sabia o que fazer, não sabia como funcionava. Era o quê? O segundo dia, sei o quê? Quando eu cheguei, o terceiro. Terceiro dia. E aí ela falou que ia embora, que ia ver o filho e tal. Tudo bem, a gente não conversou muito. Naquele dia mesmo ela já foi. E daí eu falei pra Duda assim, Duda, ela não vai voltar. A Duda falou, será? Eu falei, ela fugiu. Ela não vai voltar, porque eu dei muita tarefa. Umas bem pesadas. E eu acho que ela não vai voltar. A Duda falou, eu acho que volta, Luz. Bom, passou. Chegou no segunda de manhã. Escuta o carrinho chegando. Falei, ih, voltou, menina. E quando ela estava lá, eu ainda pensei assim, se ela tiver que voltar, eu não gostaria que voltasse. Porque eu... Você não queria ter trabalho de lapidar. Eu amo essa história. De lapidar. Eu falei, eu não gostaria que voltasse, universo. Porque sempre quando acontece isso, eu peço pro universo. Manda embora. Aí. Não, eu sempre peço pro universo mandar embora. Eu nunca mando, Chico. E o universo me atende e acontece alguma coisa, a pessoa vai embora. Falei, universo, eu não gostei muito, não. Então... Que ela não venha mais, que eu acho que vai ser melhor para nós duas. E aí eu falei, mas porém, se ela tiver que voltar, é porque ou eu tenho algo que aprender ou ensinar. Então, se ela voltar, eu vou aceitar e vou ter esse discernimento para descobrir o que que é, né? Que nós nos juntamos.
E na segunda-feira de manhã ela voltou, toda radiante, toda linda. Eu falei, então tá bom, já que ela voltou, então agora eu vou amar, aceitar, agradecer e ver o que que a gente tem em comum. E aí nós conversamos, porque sempre quando acontece isso eu gosto de sentar e conversar, porque nós somos adultos, Sim. não tem criança aqui, então a gente conversou. Eu falei as coisas que eu gostava, do jeito que eu gostava. Falei, você pode falar quando você não estiver gostando de algo, chega e fala comigo, não fica de bico. Igual criança, porque isso é muito ruim, ficar climazinho, essas coisas é Você já muito dá essa arcaico. ficha logo para todo mundo que vem aqui? Sim, para todo mundo. Muito pouco as pessoas que sentem que precisa conversar, é muito pouco. Mas geralmente a gente senta e conversa. Eu falei para ela, em Roma, faça como os romanos. Você pode querer mudar alguma coisa aqui. Se for para o bem de todos, eu vou aceitar, ainda mais se for para facilitar a nossa vida. Mas caso contrário, faça as coisas do jeito já no ritmo, porque aqui os bichos têm os ritmos, seus horários. Então, e se cada um que vier aqui quiser mudar, vai ser muito trabalhoso, tanto para mim como para eles. Então, se você quiser acrescentar alguma coisa, ok. E se tiver alguma coisa que você queira me falar também, ok. Então, a gente sentou, conversou, e a partir Foi. dali foi crescendo uma coisa Foi. entre nós, muito grande e muito bonita. Sim. Que tá só Foi. aumentando, né, Só corpo? aumenta, só É. melhora. Só melhora. E do seu lado, Cris, como é que foi, receber essa conversa dela, né? Eu não sei se, como que pode falar isso aí? É um diálogo, né, que a gente Essa teve. conversa que você, Sim. como é que foi isso aí? Olha, no começo, eu sentia, sim, um incômodo. Eu sentia um incômodo. Por trabalhar sozinha, eu não estava acostumada a trabalhar coletivamente, sabe? Eu trabalhava no escritório sozinha. Tá, alguém mandando em você e trabalhar em conjunto era novidade. Era novidade para mim, era novidade. Então, mas toda vez que eu sentia qualquer incômodo, eu não olhava para o outro. Tipo assim, ai, não, tá. Eu sempre me perguntava, por que que eu estou incomodada com isso? O que que eu posso aprender com isso? O que isso quer me dizer? O que é isso aqui dentro de mim, sabe? E eu sempre falava, independente do incômodo, não, eu permito. Eu sempre falava, eu permito, eu quero fazer isso, eu quero tentar, eu quero experienciar, sabe? Para depois eu falar se eu gosto ou não. Porque eu tava nessa peneira, estou, né? Nessa peneira de colocar ainda as coisas que eu gosto e tirar as que eu não gosto. Então eu estava me permitindo. Então tinha esse incômodo, mas eu olhava. E toda vez que eu me perguntava, eu sacava. O universo me respondia com uma lição. Logo depois, eu comecei a pegar. E aí vinha outra coisa que me despertava de novo esse sentimento. De se responsabilizar pelo que estava acontecendo ou de tentar entender sem botar a culpa no outro. Sim, Sim, sempre, é isso. Muito legal. sempre. É. Ela falava sempre, ó, tá despertando um gatilho. Toda vez que acontecia alguma coisa, ela falava assim, tá despertando um gatilho. Ela nunca culpava eu ou as coisas que estavam acontecendo. Ela falava sempre do gatilho Eu preciso dela. falar, parabéns, Cris, porque isso é o jeito certo de fazer. Isso ia facilitar a vida de De tanta tanta gente gente. se a gente adotasse essa prática, né? Legal, vai lá. Porque a gente se poupa também, porque quando a gente. Eu percebi. Alguém quer água? Quando eu Não, obrigado. compreendi a lição e resolvia ou tomava uma ação diferente daquela que eu tomava anteriormente, que era Mudar sua reação. mudar minha reação, eu me libertava. De um Tipo assim, padrão. De um padrão. ok, você aprendeu essa lição, agora é outra. Eu comecei a ter essas Aí sacadas você das aprendeu uma, estava lições pronta para a próxima, para a né? próxima. E eu comecei a ver a lição de uma forma diferente do que aquele tormento que eu via antes. Eu comecei a ver como uma professora, com carinho mesmo. Que essa tristeza, tá? Eu vou sentir você, sabe? Então, é aquilo. Eu comecei a me tratar com muito amor. E tudo que eu sentia, até o que eu julgava ruim. Sim. Eu comecei a mudar o olhar. E essas experiências que eu passo aqui,
elas me proporcionam isso. Porque isso é a vida real acontecendo, despertando os gatilhos que eu tenho e eu tendo essa oportunidade, né, de transformar tudo isso. E a corpo, ela faz esse papel de instrumento muito bem. Porque a gente está fazendo uma comida. E a gente conversa muito fazendo comida, fazendo tudo. A gente conversa o tempo todo. A gente tem noite que a gente não quer nem dormir, porque o assunto está tão gostoso que a gente fala, dormir é uma perda de tempo, vamos continuar conversando. E era muita confirmação que rolava, porque aí, de repente, ela vinha e falava assim, vocês estão incomodadas, vocês estão incomodadas com que eu falei? Isso. É o que eu te falei que te incomodou ou é você que se incomodou com o que eu falei? Percebe a diferença? Uhum. Aí elas começaram a prestar atenção nessa frase, né? É. Nesse lance. E era uma coisa que eu já vinha praticando, você falava, eu já ligava, falava, é uma confirmação isso do universo. Não é à toa. E eu admiro muito a luz. Porque a luz me lembra muito a minha mãe. Ai, é. Em tudo. Força, dá nó em pingo d'água. Sempre que esse ânimo, assim, enorme, essa força, o jeito de falar, cantando em inglês, então piorou. É um horror. A mãe dela cantava também igual eu, em inglês. É, então eu ficava olhando muito, eu nem sabia por quê. Mas eu falava, nossa, ai, parece minha mãe e tal, mas eu ficava assustada com isso, né? E, quer dizer, eu tô podendo ressignificar todo o rolê, praticamente, da minha infância. Porque ela perdeu a mãe cedo, né? Cedo, nesse lugar. Uhum. Aqui a minha criança tá livre, solta, tá criando. Tá criando. A criatividade me veio novamente, porque eu sinto que eu estou agregando somente coisas boas na minha vida e transformando o olhar de tudo aquilo que eu achava que era ruim. Então hoje eu vejo que não existe nada de ruim na minha vida. A minha vida é fantástica, minha vida é maravilhosa. A minha vida é a maior aventura que eu tenho. Então eu encontrei pessoas que me inspiraram, que mexeram comigo, que me chacoalharam e que me despertaram tudo isso que hoje eu sou. E que veio tudo de uma vez aqui, né, Corpo? Tudo, tudo. Ela falou, Corpo do Céu, tudo que eu aprendi em cursos, tudo. Em livros, que até então era teoria. Teoria, de repente veio tudo na prática de uma vez só. Um intensivão, eu falo que aqui é aquele intensivão, é aquela escola, mas não é aquela escolinha que você vai ficar 4 anos estudando. É o intensivão que você vai aprender assim, ó, de uma vez, pá. Então... Ai, que delícia. É confiança que vem, é aquela força... É, aqui você olha pro outro e o outro tá com você. O outro, sabe, não é aquela coisa assim, te julgando, te... Não, aqui eu encontrei mãos que... Que apoia. Que apoia. Pessoas que têm o mesmo propósito que o meu, que é da evolução, que é do autoconhecimento, que é da cura através do amor. Das nossas experiências de amor. Ô, Cris, isso que você falou agora por último, quando que você teve consciência disso?
Do quê? Diz que aqui é cura, que é através do amor. Gente, agora que você tá falando isso? Tudo assim aqui, tá? Então é o intensivo que ela tá você falando. Você tinha medo, né? Então, quando é que você parou de ter medo e se lançou de verdade e falou assim, não, agora eu não tenho mais medo. Eu já sei que eu consigo lidar com isso. Olha, nós tivemos uma experiência de ayahuasca aqui. Eu, Luz, a Mai e o Marcos. E o Adriano, né, que veio aqui para conduzir. Né? E eu já faço uso da medicina. É uma medicina que eu amo, respeito, acredito, confio. Você fazia uso antes daqui já? Já, já fazia. E depois desse ritual que nós tivemos... Foi lindo. Foi lindo, lindo. Olha, você vê como que a gente tá, não tá aqui à toa, tá todo mundo conectado, né? Começou a me vir muitas informações mentais mesmo, sabe? Lembranças, realmente visualizações mentais de fatos da minha vida que me travaram naquele momento e que era onde eu tinha que trabalhar, né? Uhum. Começou a me vir muita informação depois da ayahuasca, um dia depois. Então eu tava com a cabeça muito, sabe, muita informação, muita informação. E aí eu fui ali para a porta do santuário, né? O santuário é a cachoeira, né? É a cachoeirinha. Isso. E sentei e novamente comecei a conversar comigo. Isso um dia depois, né, Cor? Um dia depois da ayahuasca. Bom, só voltando um pouco, eu tinha falado, né, pra Corpo que eu ia embora. Isso. Porque eu tava com um sentimento estranho, não tava sabendo ainda administrar, mas eu achava que aquele sentimento estranho que eu tava, era que eu tinha que continuar, sabe, os meus voluntariados. Eu falei, ah, não tá. É aqui. Aqui já deu. Que aqui tinha que já dar. Deu. Eu tava com um sentimento que eu não tava conseguindo organizar. Então, eu vinha pedindo muito. Tá, isso já tava decidido que eu ia embora. Eu ia ficar mais um tempo, mas que eu ia embora. Uhum. Depois da consagração, eu sentei ali no santuário e novamente fiquei meditando, né? Eu peço muito pra ver a verdade também que tá escondida dentro de mim. Porque tem coisa que é tão sutil, tão corriqueira na vida, às vezes, que a gente não percebe, né? De tão, tão acostumado, enraizado que tá na gente. Então eu peço muito para ver isso. Eu quero ver a verdade que existe em mim, a verdade da minha alma, da minha essência, a minha verdade. E de repente... começaram a me vir, assim, muitas informações. Era minha mãe falando comigo mentalmente. E ela me mostrou que lá na minha infância... Ela me mostrou, não, ela me levou até a minha infância. E eu vi muita coisa que eu não gostava, sabe? Muita mesmo. E que eu sentia essa mágoa ainda dentro de mim. As opressões, né? As surras. As surras. Tudo aquilo que eu achava que eu era uma peste. Ai, eu tomava aquelas surras porque eu era uma peste. Eu não podia falar porque eu era uma peste. Começaram a me vir muitas coisas pesadas, assim, sabe? E aí eu comecei a ver tudo aquilo e sentir aquele sofrimento. E ela me disse assim... Me perdoa. Eu também não sabia. Eu também não sabia. Mas agora, você não tá mais lá.
você não tem mais ninguém mandando você ficar quieta, calar a boca. Não existe mais esse lugar, cara. E me veio um sonho que eu tive, Chico. Logo depois que a minha mãe faleceu. Quantos anos faz isso que ela faleceu? 2010, minha mãe faleceu. 23. É. Porque logo que minha mãe faleceu, eu fiquei muito mal, perdi a voz por mais de uma semana. Não, um som, nem nada. E aí eu fui no médico, ele falou que era emocional, tudo, né? E eu fiquei um tempo em casa sem trabalhar também. E eu tive o primeiro sonho que eu tive com a minha mãe, olha, eu me lembro como se fosse hoje, era um lugar que tinha um balcão, né? E eu tava pra cada balcão com uma criança. E na época eu não entendia quem era essa criança. Hoje eu entendo, era minha criança interior. E a minha mãe tava no balcão com a mão assim, ó, bloqueando, sabe? Com a mão na parede, bloqueando o balcãozinho, a passagem. E essa criança, eu no caso, passou, saiu correndo do meu braço e passou assim por debaixo do braço dela e entrou. Eu tive esse sonho. Só que eu não via o rosto da minha mãe no sonho. Eu só sabia que era ela. E quando a criança passou por ela, eu estava muito assustada e falei para ela, deixa eu pegar a criança. E eu ouvi a voz nitidamente dela falando, eu não sou a sua mãe. E aquilo me apavorou no sonho, sabe? Eu não entendi, eu tinha muito medo, mas foi um sonho que me impactou e eu não compreendi. Quando eu tava na porta do santuário ali, que ela tava falando comigo, que eu não precisava mais me calar, me oprimir, enfim, que eu podia me libertar, me veio esse sonho na cabeça, nitidamente, e eu vi o rosto dela, mas não era ela, era a luz. E era a cozinha da luz, o mesmo balcão, me veio tudo nítido. Há 23 anos atrás. Ela sonhou com esse lugar. Eu sonhei com esse lugar. Foi 2010? É. 2010. Foi 13. 13 anos. É verdade. E tudo me veio nítido, claro, na mente, até a sua voz falando. Você lembra que uma vez você falou, eu não sou a sua mãe? Você falou pra mim? Nossa! Falei aqui, né? Você lembra? Lembro. Eu não sou a sua mãe. Eu não sou a sua mãe. Tudo clareou assim, pau, na minha mente. E só ficava falando assim, vai lá em cima. Vai lá em cima e liberta tudo isso que você pode. E eu falava, meu Deus, que eu vou falar pra luz. Vai. E parecia que eu tava empurrada, porque eu fazia assim só. Tipo, ia chorando. E ela tava deitada no sofá. Editando um vídeo. E eu cheguei em prantos. E eu falei, corpo, eu sei o que eu vim fazer aqui. Ai, eu levei um susto. Falei, meu Deus. Já sentei depressa. Larguei o celular. Ela falou, o quê? E eu comecei a falar pra ela. Tudo. Corpo, eu olhava pra você e não via você. Era minha mãe. Então eu não conseguia me expressar direito. Muitas vezes me sentia travada. Ficava confusa. Muita confusão eu sentia. E aí eu falei, me perdoa. Eu sinto muito.
Eu sou grata. Eu te amo, mulher. Eu pude falar com a Luz e com a minha mãe naquele momento. Eu sentia. E você também. Aí a gente ficou 15 minutos chorando, abraçados. Eu só falava cadela. Cadela! Cadela! Por que você tá fazendo isso comigo, sua cadela? E nós E viramos. aí ela falou: eu não vou mais embora. Eu não vou mais embora. Porque eu estava Ah. fugindo novamente. Eu tava fugindo. E a minha mãe falou: não precisa mais, é aqui. Se você fugir, Vai ser pior, porque você vai encontrar de o novo. bicho vai pegar. É. Não, ela falava: faça isso aqui. É aqui, ela falava, sobe. Então eu, querendo ou não, vou ter que aceitar você aqui. Agora, querendo ou não, em homenagem à minha mana que não estava aí aqui. Vou ter que continuar o trabalho dela. Olha, Vaca! até o inglês, mãe, tá louco? Eu olho e falo: ah, não, não é possível. Que delícia! Só que agora, uma mãe, de uma maneira mais leve, né, corpo? Não tem mais pancadaria, não tem mais violência. É mais leve, porque é do jeito que tinha que ser. Não E é? ela fala comigo. Ela fala comigo quase que o tempo todo, sabe? Quando me vêm os gatilhos. Porque os gatilhos, gente, eles vêm. É natural, são muitos anos de condicionamento. Então eu entendi que os meus gatilhos vão vir, mas eles vão passar. Sim. Não, se eles vêm é para você lembrar daquilo que você não resolveu lá atrás, é uma oportunidade, né, na verdade. É. Se você Ou de que fugir, algo que ainda tem que resolver, sim, tem que isso. resolver. Se você diz não para ele, você vai ter que encontrar um gatilho muito mais forte, né, que vai chacoalhar muito mais, com mais sofrimento lá para É, porque frente. se não é pelo amor, vai É ser pela pela dor. dor. Vai ser pela dor. E aqui foi uma mistura dos dois, né? Ah, eu converso muito, gente. Eu falo, tudo que eu vou pedir, eu falo. Que vem através do amor e da paz, porque eu estou aberta. Eu estou aberta. Eu permito, eu digo sim. Hoje a gente conversa muito, né? Sim. Essa destreza de você dizer mais sim do que não. Isso abre Dizer sim para a portas. vida. Sim para a vida, sim para as coisas Que estão que se acontecendo. alinham com o seu propósito. Sabe, é mágico. É mágico. Eu sou grata, mano, infinitamente a Eu esse lugar, também. a você, ao Chico, a tudo. E eu também. Ô, Eu Cris. sei. Lindona! Como que a gente não ama? E sabe uma coisa assim? Você me encoraja sempre. Corpo, vamos passar isso para os outros. Vamos passar essa alegria, esse amor. Então eu entendi meu propósito, minha missão. Toda vez que você fala, corpo, olha isso. Olha quantas pessoas assistindo. Olha isso, corpo. Eu entendo isso hoje. Entendo que a gente tem que se encontrar para Que esse se encontrar propósito. para esse E eu sempre propósito. falo, Cris, sozinha é muito difícil. Eu preciso de ajuda e preciso de pessoas que tenham esse mesmo propósito. E você está aqui para isso, É. porque ela tem a mesma pegada, entendeu? De espalhar amor, de espalhar paz, Sim. alegria. Sim. Essa mesma pegada. É. Que nós somos reais, né? É Não é isso de que eu. Não verdade? é de verdade. É. Isso E existe, tudo, né, gente. corpo? Em Nos tudo. conflitos, nos pega-pega, nas Nas alegrias, nas aventuras. aventuras. Ela é aventureira, ela ama aventura.
corpo, qual que é a aventura que nós vamos viver hoje? Qual que é a aventura de hoje? O que é que nós vamos desembrulhar hoje que o universo vai dar pra nós? Vamos jogar veneno no formigueiro à noite? E a gente sai procurar o buraco do formigueiro. Vou procurar o quando buraco. A gente vê, a gente já tá lá em cima no pasto à noite e tá tudo bem. Só risos. Só risos. É. Então, até isso transformou aquele olhar que eu tinha de tarefa árdua e pesada, se tornou uma aventura. Qual a aventura de hoje? Assim, uhum. E sempre surge. Onde que eu posso ser útil hoje? Pra quem? O servir. Quando eu falo que o servir faz com que a gente esqueça dos nossos problemas, doenças, depressões e essas coisas, porque a gente está se entregando ao outro, é disso que eu estou falando. Então, quando ela começou a servir a tudo aqui, principalmente a destemida, que ela se apaixonou pela destemida. Nossa! Então, quando ela começou esse trabalho de servir, ela se esqueceu dela mesmo, dos problemas dela. E a vida dela se tornou mais leve. Sim. Porque ela está se sentindo útil, ela sabe agora para que veio. Sim! Eu estava pensando sobre o servir. Olha, tanta coisa agora me vem, reflexões assim, né? É ser o que você quer que venha. Servir. Convidar o ser para vir para o presente. É, e eu ser. Puta, isso não estou servindo para nada. Babado e confusão! Tá gravando ainda? Tá! Tá gravando você agora! Eu não tô servindo pra nada. Ai. Agora! Servir pra fazer confusão! Chico está banado! Nossa! Ai, é o tá convívio com a fula! Tá tudo bem! Não, agora... eu ia falar que se servir aí pra. Só olha, você tá pegando aqui, tá presente, tudo bem! Era Bainha Mani, Bainha Mandiocada. É! Mas o servir que... Servir! É eu ser. O que eu quero que venha? Amor? Uhum. Eu vou ser. Eu sou o amor. É e ser. Vem. É fazer do mundo aquilo que a gente quer que isso. seja. Fazer essa diferença. Eu quero ser contribuição e a contribuição vem naturalmente. É ser para vir. Eu sou aquilo que eu quero na minha vida. Eu sou aquilo que eu quero na minha vida. Não é lindo? É. E, gente, eu tô experienciando e funciona! Sim, funciona! Funciona! Eu falo, não acredite nas nossas palavras. Faça pra ver se faça. É verdade. Faça! É, para de reclamar. Testa. Começa a agradecer e veja se faz diferença. A gratidão? Ah. É... A gratidão é a palavra-chave. É a palavra-chave. Então, experienciem. Porque é só experiência, é só através da experiência. Se permitindo, né? E aceitar, né? E aceitar. Ter aceitação por aquilo que está chegando, por as suas escolhas. Porque, na verdade, você escolheu estar aqui. Sim. Você escolheu a mim, a tudo que aqui vive. Sim. Então, quando a gente percebe que a escolha é nossa, a gente aceita. Porque é a criação nossa. É. Ô, Cris, eu tenho uma curiosidade, assim, você, olhando de hoje, né, lá para sua criança, para sua adolescente, ou mesmo para adulta, você consegue identificar a Cris que você é hoje? Em algum momento, ela já quis botar a cabecinha para fora, mas não conseguiu por alguma circunstância externa? Já, Chico, já sim, já. Eu senti, só que o meu é muito sentir, né? Tudo bem. É. Mas eu já, ela já fazia coisas por mim pra eu colocar a cabecinha de fora. E hoje eu faço pela Carla de amanhã. Porque eu saquei que ela já fazia por mim. Então todo dia eu olho no espelho hoje e falo, você é maravilhosa. Aliás, eu falo, eu sou maravilhosa. Eu sou confiante. Todo dia eu deixo uma mensagem para a Carla de amanhã. Todo dia. E agradeço a que eu fui ontem. Que foi ela que abriu as portas. Que fez com que você fosse isso hoje. Isso hoje. Todo dia eu deixo um recado
para mim. Então, mas essa criança, essa adolescente, ela tinha uma conversa interior consigo mesma, né? Que não podia externar, é isso que eu tô... Não, não tinha, não. Eu estava realmente... abafada, oprimida, inconsciente, sim. É isso? Eu não estava... É como se agora eu estivesse aqui. Você não estava no mundo, não estava vivendo. Ah, não estava, tá, não. Entendi. Legal, é isso que eu queria saber. Legal. Eu não me enxergava, eu não... Eu realmente você não conseguia. Você reagia à expectativa dos outros automático, assim. Isso. Tá, querem isso, então você isso, porque aí você aceita. Era uma crença, né, que ela tinha que tinha que ser daquele jeito, seguir aqueles padrões. Uhum. Era uma crença. Sim. Eu realmente não olhava, eu não tinha esse olhar. Eu não sabia que eu existia. Uhum. Chico, eu não sabia. Sim, é isso que eu perguntei. É fantástico isso pra mim. É como se eu tivesse aqui, aterrissada no meu corpo agora e agora se eu percebendo. Vivo. Agora eu pinto a tela da minha vida. Então, outro dia a gente tava falando sobre se amar, se apaixonar, e você falou... Tô apaixonada por mim mesmo. Eu achei tão bonito isso. Que é isso, né, que você tá falando? Meus olhos brilham toda vez que eu me olho no espelho. Brilham. De amor por você mesma. De amor. De amor. Brilham. Vocês perceberam que eu quase não perguntei nada, né? Não precisou. Vocês foram maravilhosos, assim. Ela é. Bem que vocês falaram antes de acontecer, que acho que vocês já sabiam, né? Que ia ser por sim, aí a coisa. Sim, é. Agora, Luiz, então agora eu jogo pra você, né? Esse espaço que você criou aqui, que atrai pessoas assim como a Carla, como a Cris, né? Isso teve uma intenção? Ou você percebeu num determinado momento que a coisa era para ser isso que está sendo agora? Você queria só ajuda na mão de obra? Como que não, era? A intenção a princípio era conhecer pessoas. Uhum. Porque eu nunca gostei de sair. Então que elas viessem aqui, né? Eu vou tomar falei, uma água. Vai lá, Cris. Olha, borboleta azul. Ai, desculpa, achei nada. Eu era conhecer pessoas. Uhum. Eu falei, nada melhor do que eu conhecer pessoas do que eu convidar elas para vir na minha casa. Uhum. Assim eu posso oferecer o que eu tenho e em troca elas me ajudam com as coisas. Tanto... Era uma troca, então. Era uma troca. Tanto que sempre foi um voluntário só, sempre foi um. Um só? É, porque era o suficiente, tinha pouca coisa pra fazer. É, mas desde que eu te conheci são conta. Dois, né? Ah, tava os dois naquela época, depois mas... Depois veio o casal de russo. Então depois começou a vir dois. Inaugurou dois, o porque, segundo. Porque daí começou a aumentar o serviço, tanto... Físico como virtual também, né? Porque aí você começou a trabalhar na internet, é, né? Exato. Por culpa. E aí eu tava, enquanto era eu e um voluntário, tava tudo bem, porque nós dois fazíamos. De repente, o voluntário começou a ficar mais sozinho. Falei, não, vou precisar de dois, porque eu já não conseguia ajudar em tudo mais. E aí, a princípio era isso, era para conhecer pessoas, era para trocar conhecimento, porque eu sempre tive sede mesmo de saber das coisas, então eu procurei uma maneira mais fácil. Porque eu falei, no World Packers, vem gente do mundo inteiro aqui, então eu vou conhecer várias culturas, várias pessoas diferentes, vou aprender muito com elas, vou conhecer o mundo lá fora, porque elas vão me dizer como que tá, como que é, como que foi. Então começou por aí, o desejo era esse. Que legal. E consequentemente, eu percebi que era uma troca muito válida, uhum. Porque os serviços para mim estavam diminuindo e eu estava conseguindo fazer mais coisas que eu até então não conseguia. E então eu falei, é consequência, quando a gente faz as coisas pensando com amor, né, no servir e no atender, no cuidado um com o outro, as outras coisas boas é consequência daquilo tudo. E aí foi consequência, e aí foram acontecendo cada vez pessoas melhores. Aí quando um vai embora, eu falo, meu, igual nunca mais vem. Aí vem, eu não digo melhor, mas eu digo assim, diferente e tão bom quanto, sabe? É diferente no jeito de ser, do jeito de fazer as coisas, e tão bom. Então, a partir de então, eu só tenho recebido como a Carla, como a Mai. Uhum. Tanto que a Carla eu convidei, falei, corpo, fica morando aqui pra sempre. Pra sempre até que dure, né? Porque pra sempre não existe, né, Chico? Ah, então, essa era uma questão que também eu ia colocar depois. Você convidou ela pra ficar mais tempo aqui?
fora já daquela coisa é, do ela Woodpeckers. Veio para ficar um mês. Ela veio para ficar 30 dias. Uhum. Depois de 30 dias, eu falei, Carlos, você não quer ficar mais, não? Porque senão vai ficar só eu com a mãe e eu vou ter que receber outro. Você já está integrada já aqui? Já sabe o trabalho. É, já sabe as coisas. Ela falou, fico. Vou ficar mais um mês. Aí depois falei, Carla, os meninos só chegam do dia 10 de novembro. Você não quer ficar até 10 de novembro? Daí que ela falou, eu vou ficar. Até quando você quiser, ou até quando eu sentir, eu vou ficar. Aí teve um dia que ela chegou e falou, corpo, eu não vou ficar mais. Nossa, Chico, mas me bateu uma tristeza assim, sabe? Eu fiquei tão assim, naquele dia eu fiquei tão desenchavida. Eu sentia. É, eu fiquei desenchavida com a vida. Eu falei, putz, agora que eu encontrei um amor, vai me deixar? Veio, me conquistou, me cativou e vai partir. Mas ao mesmo tempo falar, não é meu direito, né? Se ela quer galgar novos caminhos, quem sou eu para impedir? Então eu só agradeci e mesmo naquela tristeza de saber que ela ia embora, eu falei, é o que é, né? É o que é. E aí depois que nós fizemos o trabalho, né, o ritual, dela falou, eu vou ficar. Aí quando ela falou, eu vou ficar, eu falei, essa é a palavra mais linda que eu ouvi nos últimos tempos. Ai. Eu vou ficar. E daí já combinei. Eu falei, então, espera a minha casinha ficar pronta, meu rancho ficar pronto. Assim que ficar pronto, a gente dá uma organizada aqui no, nesse meu quarto e você se muda pra cá. Uhum. E você fica aqui, não precisa construir outro, não precisa fazer nada. Fique aqui, o voluntário continua no rancho mesmo, eu fico lá no meu rancho e aqui fica para os hóspedes e vai ficar tudo do mesmo jeito, com a presença dela aqui. Linda. Que só veio para acrescentar. Então, meninas, eu só posso agradecer tudo que vocês falaram. Eu achei, nossa, eu não sei nem por que eu propus para você hoje de manhã, né? Fazer essa entrevista, também não sei. Foi aleatório, a gente né? Não, sabe, foi um né? negócio que intuitivo também, né? É. E aí você ficou de pensar e aceitou. É. Nossa, eu sou muito grato, porque ficou muito linda essa entrevista, gente. Eu sou grata. Vocês sabem disso, vocês. Né? Ficou linda. Então, gente, ó, aceitem voluntários. Sabe, se você tem alguma coisa, algum trabalho aí e tem medo, não tenha medo. Porque a gente vai atrair mais daquilo que a gente é. É. E sempre vem pessoas agregando coisas boas na nossa vida. E se não é, é porque é a gente que tem que aprender. A gente tem que aprender, no caso, que nem eu contei a história da Sofia, que eu tive que aprender a minha paciência. Então, é a gente que tem que aprender a mudar a nossa reação diante daquilo que a gente acha que não está legal. Porque quando a gente muda a nossa reação, as coisas e pessoas mudam. Então, não tenha medo, aceito, porque é uma troca linda, linda, linda. Então eu recomendo para todos aí que tem medo, que fala, ah, quem que vai vir, quem que eu vou receber? Pensa que na sua vida só vem faíscas divinas. E você vai receber uma faísca divina. Igual Carla, igual Mai, John, Duda, a Kim, o Vitor e tantos e tantos e tantos outros que passaram por aqui. Só gratidão por todos vocês. Então, eu também gratidão. Tenho que agradecer vocês, suas lindas. Deixa eu sentar aí no meio. Senta. É. É lá de novo. De novo, ai. Ai, que horror, gente. Ele não quer que eu filme. Não, depois eu dou pra você o filme. Depois você pega do meu, vai lá. Ah. Ai, deixa eu sentar aqui, que delícia. Que delícia. Gente. Que bom poder gente. Encontrar pessoas como vocês, alinhadas assim com o meu propósito. Ô, Cris, Carla. Que, na verdade, eu acho que é o de todos, o amor, né? Eu preciso falar pra você, assim, eu tinha um monte de coisas que eu pensava sobre você que caíram por terra com essa entrevista. Você é linda. Ela é maravilhosa. Ela é. Gente do céu, você. Que coisa. Sabe, assim, gratidão enorme de você se expor, ai, de você delícia, contar essas gente, coisas. Que delícia, gente. Olha que gostoso, gente. Ai, gente, ai. Ninguém solta a mão de ninguém. Opa, a mão. Ai, nem o corpo, gente. Somos todos um no Somos mesmo amor. No mesmo amor. Gente, que delícia. Olha. E a Carla que participou, né, da nossa euforia aqui também,
no nosso relacionamento. Ah, eu sou grata por isso, gente. Eu amo esse estado de estar apaixonado. E ela falava todo dia, corpo, mas o seu zoinho tá brilhando. Ah, é tão bom quando a gente se permite sentir coisas boas que nos alimentam. Eu acho isso fantástico. E eu posso sentir também essa energia de vocês. Olha que gostoso. Meninas lindas, vocês. Só posso agradecer você, Cris Carla, e você, Luz, por atrair pessoas lindas. A primeira vez que eu fiquei aqui, que tava o John e a Duda, eu já senti isso. Intuitivamente eu percebi, mas isso que ela tá fazendo é um lugar propício para o crescimento, para você sair daquela zona de conforto, sair do da tédio, caixinha, do medo, né? É. De se colocar sempre com desafios e situações novas, né? E isso já despertou alguma coisa em mim. E hoje na live alguém perguntou o que eu gostei da Luz. É isso, essa coragem de se colocar sempre numa situação desafiadora que ela tem certeza que é para melhor, para todo mundo, né? Sim. E assim, os afins vão chegar. Sim. E vocês que escutaram, se balançou alguma coisa dentro de vocês, mexam-se. Levanta, gente. Permitam-se. Permitam-se. Há um mundo sensacional. Olha, esperando por todos. Permitam-se. Gente. Avua, menino. Avua. Avua. Siga o GPS de vocês. Goste, goste. Ai, agradecida. Agradecida. Gente. Agradecida. Ai, agradecida. Ia! Que delícia. Vamos espalhar, gente, vamos essa espalhar felicidade, o amor. Alegria. Gente, que delícia. Vamos. Vocês são lindas. Ai, maravilhosos. Pegar mais dela aqui, ó. Pronto, pra gente falar um tchau. Agora coletivo. Ai, que bom isso. Ai, que bom. Bonitinho. Eu permito, eu aceito e recebo todo esse amor e multiplico em uns zilhões de vezes para todos aqueles que necessitarem. Luz, essa é sua digna discípula. Perfeita. Gente, não é? Tá pronta. Quando eu falo, Carla, ela é. Você pode fazer a live sozinha, pode? Você pode. Olha, dirigir. Você viu como ela foi? Porque você já é eu. A gente sempre foi. A gente você já é eu. A gente agradece. Eu não sou sua mãe, então meu Deus. Você pariu ela, né? É minha mãe. Vai que minha você amiga. Consegue. Eu falo, vai que você consegue. Porque você é forte, poderosa e feliz. É isso. Iha! Vamos ser felizes. Porque o preço é o mesmo. É o mesmo. O preço é o mesmo. É isso aí, gente. Lindas. Ai, que bonitinho. Gente, que coisa boa. Olha, que você tá cheio de batom. Ai, corpo. Agradecida. Eu pela que agradeço. Força. Por estar na mesma por existência tudo. Que você. Eu te amo. Eu te amo. Como é bom ter você comigo. Linda. Você na minha vida. Eu digo mesmo. É. Agora eu posso viajar, porque ela já tá assim, ó, com os bichos, sabe tudo. Então agora podemos viajar, lua de mel. Pode, gente. Vão. E só se divirtam, aproveita. Porque agora tem quem eu confiar aqui, ó. Que ela tem. Ela é tão amorosa ou mais do que eu com os bichos. Somos, mano. Porque dá ela pra fala. Ser mais que você? Eu tenho que cuidar, porque se fosse ela, ela faria desse jeito, não é, corpo? É. E aí ela cuida tão bem quanto, Chico. Cuido. Tenho total confiança nela. Agradecida, corpo. Agradecida, corpo. Sou apaixonada por ela. E eu por você. Linda. Ai, então corpo. É isso, corpo. Ai, volta até suando. Tá aí? Belezinha. Ai. Tá. Você consegue continuar falando, então? Sim. É uma coisa importante que eu falo que eu tô sempre aprendendo, né? Com os voluntários. E desde então... Eu recebi voluntários, a maioria foram sensacionais. Alguns, a maioria também saiu daqui falando
começou a ver outras, os bichos, as pessoas de rua, com um outro olhar. Que até então olhava e era só mais um bicho com fome, era só mais uma pessoa morando na rua e passava despercebido. E aqui, de repente, eles descobriram que não é assim. Que não importa o que os outros façam, a diferença é eles que têm que fazer. Até aí, ok, eu me sentia muito bem que as pessoas estavam saindo daqui com um outro olhar. Mas a Carla e a Mai, elas falavam assim, corpo, você tem noção do quanto nós estamos aprendendo com você? Do quanto esse lugar está nos ensinando e está nos moldando? Em cada pequeno detalhe, é o cuidado com uma galinha, que até então para mim era natural. Para mim eu fazia porque é natural fazer isso. Elas falavam o cuidado que a gente tem que ter com o bichinho, de ver se ele não está passando necessidade, de escutar quando um está gritando, sabe? É sair do seu eixo e escutar, é ver a necessidade do outro. Então eu comecei a ver também, elas me ensinaram a ver também as coisas com um outro olhar, que até então para mim era natural, de repente falava, não, é tudo maravilhoso sim, é tudo perfeito sim, porque elas viram isso, elas estão enxergando isso. Então a diferença delas para com os outros, eu acho que foi, os outros veio, alguns como umas férias, outros como uma troca de experiência, porque queria aprender algo sobre sítios, sobre plantas, e o delas foi espiritual. O delas foi uma coisa mais profunda. Uma coisa que elas estavam buscando ou não, mas que elas encontraram aqui. Então as duas foram, de todas, elas foram as primeiras que me tocaram nesse ponto. E que mostrou para mim o quanto é lindo esse trabalho, Chico. O quanto é linda essa troca e você se permitir as pessoas entrar aqui, você receber e aprender com elas. E o quanto é lindo esse trabalho que é feito aqui nessa montanha encantada, que não é só para as coisas que aqui vive, é fora daqui, que a gente faz essas coisas fora daqui. Há um mundo ao nosso redor que precisa da gente. E elas me mostraram isso, que é lindo, e que a gente pode, se a gente permitir, sabe? Então eu sou muito grata a essas duas por mostrar a importância que tem os pequenos detalhes e que as coisas maravilhosas estão na simplicidade e nos pequenos detalhes da vida. Então eu sou muito grata a elas também. Isso tem a ver com o seu momento também, né, Fia? Talvez você também tenha permitido, né? Sim! Esse desabrochar sim, e atraiu sim. Pessoas nessa caminhada, nesse ponto da caminhada. Exato. Né? Sim, sim. E eu a enxergar o que as pessoas de fora falavam, que eu falava, não, mas não tem sentido. Não tem fundamento. Luz, essa montanha aí mexe comigo. Luz, esse lugar mexe comigo de uma... Eu falava, mas por quê? O que que tem demais? Você falava mesmo. Eu não tô entendendo, eu não tô entendendo. Por que que vocês acham isso? Por que vocês estão pensando isso? E elas vieram me mostrar. Uhum. O porquê, que mexeu, onde mexeu. E a mudança que elas tiveram dentro delas mesmo. Uhum. Então elas vieram me mostrar isso. Sabe? Isso que eu não tava entendendo. Isso foi magnífico de descobrir, magnífico. E eu olho agora as coisas com o olhar delas, sabe? Não olho mais assim como rotineiro, não. Tem um bicho piando lá no mato, tem alguém mandando uma mensagem, Luz, tô precisando de um saco de ração, de uma cesta básica, sabe? E isso é muito importante, porque é uma oportunidade que as pessoas estão nos dando de a gente ser um humano melhor. Isso é importante sim. Porque até então eu achava, é um trabalho pequeno, estou ajudando aí uma, duas famílias, três, quatro cachorros, é uma coisinha pequena. Não, não é pequeno, não. Porque é aí que começa. É. Porque é o exemplo. Elas aprenderam com o exemplo, não é com o que eu falava, é com o que eu fazia. É. Né, uhum. Corpo? É com o que você fazia. É. Então, não importa, a gente não pode achar pequeno. Se você está alimentando alguém ou alguma coisa, não é pequeno. Eu falava para elas, olhe para essa planta, elas estão olhando para vocês pedindo água e vocês não estão enxergando. Então não é pequeno isso não, é ensinar a olhar para as coisas, independente do que seja só uma plantinha. Então é com o nosso exemplo que a gente ensina.
E eu sou muito grata por vocês me mostrar isso, que sim, o caminho é esse. É. O caminho é esse. O caminho é esse. É nóis, corpo. É nóis, corpo.